Oi, gente, bem-vindos de volta a mais um vídeo aqui no canal. Mais um vídeo muito legal para vocês. Hoje é um vídeo bem diferente, porque eu tô fazendo aqui para vocês um resumo da Beauty Fair, porque a gente tem que ter resumo, porque não dá para contar tudo. Nunca dá para contar tudo, porque é muita informação, né? Então, gente, eu fui convidada, né, pela Carol Kiyoko. Mais uma vez eu quero agradecer. Ai, Carol, obrigada pela oportunidade de fazer parte realmente aí da sua equipe, né? Que agora está uma equipe formada, tá? Aquela equipe maravilhosa. Tô muito orgulhosa mesmo disso, assim, muito grata, né? Principalmente grata, né? Porque, assim, eu já conhecia o trabalho das meninas, né? Então, as influências que estão lá, né? Que Carol convidou, né, para participar da Beauty Fair, gente. Ai, só gente de peso, né? Então, Tamiris Maia, Jéssica Neville, Larissa Gama, pessoas assim, vocês sabem, vocês têm noção do que, assim, são pessoas que me inspiraram, né, pra estar aqui hoje, até hoje me inspiram, né? Tem pessoas também que eu ainda não conhecia, né, como a Thay Rosedal, que eu amei conhecer. Também a Ruivinha, gente, eu vou deixar a arroba de todo mundo aqui passando pra vocês, né? Nath Sintes, gente do céu, antes da pandemia que eu já assistia, enfim. Então, só gente maravilhosa, né? Uma equipe, assim, realmente incrível. O Denison, né, que é meu conterrâneo aqui, que também me arrastou. Então, gente, foi assim, foi maravilhoso, foi uma experiência incrível, né? Ele tá ao lado dessas pessoas, não só porque são pessoas que são famosas e tal, não é isso, né? São seres humanos, são mulheres, né? Tem o dentro. Então, gente, assim, é uma história, sabe? É uma história que para mim, assim, nossa, eu nunca imaginava. Realmente, eu nunca imaginava que eu estaria ali junto desse time. Então, assim, tô muito grata, muito feliz mesmo. E, assim, claro que teve, né, gente, os perrengues, né? Quando a gente chegou lá, gente, Carol, ela é maravilhosa. Ela é essa pessoa que vocês veem na internet. É essa pessoa. Então, esse astral, sabe? Nossa, maravilhosa. Ela esteve com a gente fazendo trancha, né? Ela esperou a gente no aeroporto, toda brilhosa, já pronta pra festa, né? Ficou esperando a van chegar com a gente. A gente ia pra um lado e ia pro outro. O motorista, não, eu tô aqui, não, eu tô ali, não sei o quê. Ficou com a gente todo o tempo, porque ela poderia muito bem, meu filho, estar lá no hotel, se maquiando enquanto a gente tava lá passando os perrengues. Mas não, ela passou todos os perrengues junto com a gente, tá? Então, assim, eu achei isso incrível. Eu achei fantástico. Então a gente foi conversando, todo mundo foi conversando, né, no ônibus, um astral realmente maravilhoso. E a Beauty Fair, né, gente, é aquela coisa simplesmente grande e muito grandiosa, e que Carol aproveitou justamente a Beauty Fair, né, todo o stand da Left, né, toda a história que ela tem com a Left, para fazer mais um lançamento, não só um, tá, gente? Teve aí lançamento de dois kits maravilhosos, o de cabelo e o corporal. Minha amiga do céu, vocês não têm noção do que é o kit corporal de Carol. De cabelo a gente já sabe, né? Que Carol sempre arrasa, mas o do corporal também, assim, eu fiquei, ó, chocadíssima. Vou mostrar tudo aqui pra vocês. Vou começar aqui falando, né, dos cabelos, né, gente? Então, olha, eu fui com minha mala, fui com mala de mão. E eu não sabia que ia ganhar kit. Sinceramente, eu não sabia. Eu pensei que depois eles iam mandar, mas não, gente. A gente recebeu o kitão da linha Vitra Protect, né? Então, assim, sabe? Lembra daquela onda lá do Glass Hair, né? Que é aquele cabelo vitrificado, aquele brilho vitrificado. Pois pronto, Carol trouxe isso pra linha dela e uma linha de nutrição que eu acho que estava faltando realmente. Então, além disso, tem aqui outros produtos que eu vou mostrar pra vocês. É, tem miniaturas, né? Que ela deu. Gente, eu achei as miniaturas realmente maravilhosas, incrível, coisa mais fofinha. Mas já já eu mostro. Eu vou começar logo aqui mostrando pra vocês o kit, né? Vitra Protect. Que inclusive, se você for adquirir, vai vir nesse press kit aqui, ó. Vê só que coisa linda. Então não é só porque é influência, não sei o quê, lá, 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 que ganhou, não, gente. É isso aqui, ó. Olha só que vai vir para vocês por um preço realmente nosso, um preço maravilhoso. A condição do parcelamento, sabe? Então, assim, não é coisa, ah, R$ 300. Não, gente, não custa nem R$ 200. Vocês acreditam? Então, essa linha aqui é uma linha de nutrição, tá? E ela já conta aqui com um shampoo que é surreal. Eu não sei se vai focar direito aí na câmera, mas depois eu vou deixar a imagem passando para vocês. É, lá da feira, né, que eles colocaram num vidro. Gente, é simplesmente o primeiro shampoo com efeito holográfico do mundo. É lindo, sabe? Aquela coisa assim linda que você olha e se faz, meu Deus, isso vai pro cabelo mesmo? Gente, o cheiro é um cheiro delicioso, um cheiro de baunilha, sabe? Aquela baunilha de Madagascar, aquela baunilha fina, né? Aquela coisa Victoria's Secret, sabe? Não. É uma baunilha que eu acho que baunilha de Madagascar com um cheiro leve de coco, então tem toda uma cremosidade no cheiro, enfim, né? Então, essa linha aqui, o que é que ela faz? Ela forma um escudo protetor
o nosso cabelo, depositando também aí os nutrientes para os nossos fios, tá? Então aqui vem falando que é o shampoo vitrificação capilar com Ultra Shield Complex óleos de coco, jojoba e argan. Vê que combinação, né? O óleo de coco é aquele que penetra muito no nosso cabelo. O óleo de argan também, então faz aquele tratamento tanto na parte externa no fio quanto e principalmente na parte interna, né? Especialmente o óleo de coco e argan. O óleo de jojoba é ceramida, né, gente? Pro cabelo aquela ceramida natural. Então não tem o que falar, o óleo de jojoba é simplesmente incrível. É justamente ele que também vai ajudar a formar esse escudo. Sendo que tem a presença dos óleos e tem a presença de quê também, gente? Tem a presença aqui, polissilicone 29. Polissilicone 29, ele é um formador de filme, ele ajuda a proteger o cabelo, né, de fonte de calor. Tem outro silicone que traz proteção solar também. Então, polissilicone 29, ele é a alma, sabe assim, praticamente a alma aqui dessa linha, que é ele que traz também esse efeito vitrificado. Então, a gente tem a presença de ativos, sim, né, porque não podia não ter, né, numa linha de Carol. E aí também trazendo esse efeito vitrificado. Tô louca pra usar esse shampoo. Tô louca pra usar esse kit. Não é o que tá no meu cabelo aqui. Foi outra nutrição, né, que eu fiz pra ir pra feira pra meu cabelo poder aguentar, né, gente? Meu cabelo é um cabelo que, meu Deus do céu, nunca mais eu tinha escovado, né, e tal. E foi minha irmã que fez essa escova, eu mostrei pra vocês lá nos stories e tal, no dia, né? Como meu cabelo ficou lindo, maravilhoso. Então, essa linha aqui de Carol, ela conta com esse shampoo, né, que é o primeiro shampoo holográfico do mundo. Aí traz aqui também a máscara, gente. Deixa eu te mostrar essa máscara, tá? Ai, meu Deus, o cheiro. É surreal. Ela tá assim porque ela tava na minha mala. Ó, ela é assim, ó, branquinha. Dá pra todo mundo usar, né? É uma máscara consistente. Mas a gente sabe que esse negócio de consistência hoje em dia não quer dizer nada, né? Mas assim, é uma máscara consistente, extremamente cheirosa. Segundo Márcia, ela desmaia muito o cabelo. Por que que tá assim escuro, hein? Não sei se. Tá achando meio escura a imagem, não sei, né? É que esse negócio aí dessa câmera nova ainda tá me pegando. Então, ó, efeito anti-umidade, né? Máscara disciplinante. Segundo Márcia, né? As meninas que usaram, tô sério, Milena é aquela máscara que desmaia o cabelo fica assim, ó. Então, com aquele efeito nutritivo, né? Realmente maravilhoso, sem pesar o cabelo. E aí, a gente tem aqui também a presença desse leave-in, que esse leave-in aqui, ó, ele tem um diferencial. Né? Tem vários diferenciais, lógico, mas o grande e principal diferencial dele é o seguinte: que para trazer esse efeito, né, vitrificado, sabe aquele efeito assim, anti-umidade, que as pessoas colocam gotinhas no cabelo, aí a gotinha de água nem o cabelo não puxa, sabe? Então ele traz esse efeito, sendo que não precisa usar fonte de calor para você ter esse efeito. Porque assim, todos os outros, precisa de você passar ali a fonte de calor, fazer um escovo, fazer uma prancha, né? Já esse aqui não. Esse aqui, mesmo o cabelo secar natural, como eu gosto, né, gente? Então vou trazer para vocês a resenha do meu cabelo seco natural, vocês vão ver aí. E, gente, o cheiro, isso aqui parece estar passando um perfume, tá? Mas não é uma forma desagradável, não. É uma forma. Que eu tô falando muito gostosa, meu Deus, cheiro coquístico, delicioso, muito gostoso aqui o cheiro. E aí aqui também nós temos a presença do finalizador, né, que é esse aqui. Gente, esse produto aqui, ele tem um silicone denso, sabe? Então é para você que gosta daquele produto denso, daquele produto assim que você sente assim a nutrição na hora. Mesmo você tendo feito uma hidratação, fez ali sua escova, ou então vai finalizar o seu cabelo, você passa ele, o cabelo absorve na ora, o cabelo não fica pesado, apesar da textura dele, o cabelo não fica pesado, a não ser que você passe muito, né? Então, assim, a minha experiência com esse produto aqui foi incrível. Ele que tá aqui no meu cabelo, o Denison fez lá no corre-corre, né? Mas ainda fez um Babyliss aqui nas pontas do meu cabelo. E olha só as pontas do meu cabelo, gente, vê só. Hoje é segunda-feira, que é o dia que eu voltei. E eu fiz meu cabelo na quinta-feira com minha irmã. Vê só, de quinta pra hoje. Tinha todo meu cabelo tá assim, né? Eu puro sebo. Mas, ó, o cabelo tá aqui, ó. Maravilhoso, incrível. Então, esse produtinho aqui, eu simplesmente amei. Eu apliquei, assim, pequena quantidade. E onde meu cabelo tava frisado, parecia que eu tinha passado uma prancha. Eu mostrei lá no Instagram pra vocês, tá? Então, esse produto aqui, amei, amei demais. Então, tô esperando, assim, claro, né? Coisa maravilhosa dessa linha, pra poder contar tudo pra vocês. Então, é essa apresentação aqui desse produto. Teve a festa, né, no dia que eu cheguei lá, na sexta-feira. Teve a festa que foi o evento, né, para mostrar o produto e tal, para
Pra gente que é influencer falar ali, né? Como é que foi escolhido? Como é que foi escolhida até a cor, né? Carol contou. Então, assim, foi uma coisa surreal. Foi uma experiência maravilhosa, gente. Assim, eu senti como se eu tivesse ali uma família. Como se Carol tivesse falando assim: olha, você, oi, prima, vê só, pra eu escolher aqui essa cor. Foi assim, assim, assado. Foi o Rodrigo que me escolheu. Aí, o rapaz que desenvolveu também a linha. Ele falou também, assim, da questão da escolha dos ativos. Tem toda uma história, né, gente? Então, assim, Carol, ela realmente participa ali da produção, não é só assim, ah, só leva meu nome, não. Realmente ela participa ali, ela testa, então são vários testes, né? Assim, ah, pegou, colocou aqui no tubo, pronto, botou para vender. Não, ela testou tudo, fragrâncias, testou várias fragrâncias, então enfim, né? E aí ela quis trazer essa questão assim do shampoo com efeito holográfico, achei isso muito legal, principalmente por quê? Porque minha gente. Pra galera parar, né, de colocar glitter em shampoo. Vocês viram a treta que deu isso, né? De colocar glitter em shampoo. Gente, eu jamais colocaria isso no meu cabelo, né? Mas enfim, o que é que as pessoas não fazem pro engajamento, né? Então eu disse, ah, pelo amor de Deus, né? Então agora, né, esse povo aí, né? Então vamos lá engajar agora com o produto de Carol. Porque realmente é um produto que não vai fazer mal pro couro cabeludo. Não tem, né, aquela partícula de glitter, coisa, né, artificial, não. Então assim, gente, então. Fiquei muito feliz aqui de ter participado desse lançamento. Não participei dos outros, né? Mas participei desse aqui. E assim, eu sempre recebi aquele Carol. E ter participado, ter vivido a experiência foi incrível. Assim, eu me senti realmente muito acolhida. Eu cheguei lá meio assim, né? E tal, porque ali eu conhecia pessoalmente quem? Denison e Carol. Mas as outras pessoas eu não conhecia. Então foi ótimo. Foi, gente, foi surreal demais. Eu amei. Foi muito animado, sabe? Foi uma festa. Parecia assim, sabe aquela festa da sua amiga? Sabe aquela festa da amiga? Sabe que tá fazendo 15 anos? Pronto, gente, parecia isso. Então, assim, foi muito gostoso. Foi muito maravilhoso. E aí, eles apresentaram também pra gente o kit, né? É pena que eu não pude trazer na caixa, porque realmente, como eu tava só com mala de mão. Ai, mas eu trouxe, né? A bolsinha aqui da Left. Olha só, gente, que coisa mais linda, né? Então, aí eu trouxe aqui. E, gente, na viagem se perdeu o pump aqui do produto que eu tinha colocado na parte externa da minha bolsa. E no roça-roça, né? Esse pumpzinho aqui do shampoo se perdeu, do sabonete líquido se perdeu. Mas eu acho que vocês viram lá no Instagram, né? Deve ter visto aí nos vlogs de Denison, das meninas aí. Mas eu vou falar aqui no meu, né? Porque, olha, Carol lançou aquele banho premium, sabe? Então é um banho premium do começo ao fim. Pra você sair mega cheirosa, deliciosa. Gente, esse hidratante, você não tem noção. Esse hidratante é aquele produto que tu vai levar até na tua bolsa. Coloca num potinho. Olha a textura desse produto, tá? Mas eu vou falar aqui questão de ativos, tudo, tá, gente? Nossa, a sensação desse produto no, na pele é uma sensação assim que, por exemplo, o Boticário não me traz. Não, ele não faz espuma. Você passa assim, ó. Fica, dá aquele efeito gostoso, que você sente assim uma nutrição mesmo. O cheiro, né, que Carol escolheu aqui foi um cheiro de cacau com café. Que inclusive foi inspirado lá naquele perfume Black Opium de Yves Saint Laurent, que eu tenho, inclusive, né? Que é um cheiro incrível. Então, esse cheiro aqui, ele traz aquele fresco. Mas esse cheiro aqui de Carol, ele traz um frescor, ele não traz só a parte doce, não. É uma coisa elegante, coisa fina. Eu passo assim, ó, chega, sinto realmente a oleosidade. Não é só silicone, tá entendendo? Então, aí a gente tem aqui a presença do sabonete líquido, que o meu está sem o pump. Eu já usei lá no hotel, olha o tanto que eu usei, ó. No dia que eu recebi, né, que foi na sexta, pronto, já comecei a usar. Delicioso, ele tem uma textura melzuda, sabe? Tem uma textura realmente muito gostosa. E aí, esse kit conta com o sabonete, conta também aqui com a presença do exfoliante, que olha, maravilhoso. Eu já tinha mostrado para vocês lá no Instagram, mas eu vou deixar passando imagens aí, tá? Da textura dele. E vou abrir aqui o meu agora, porque eu fiquei com medo de abrir lá e de repente no remeleste da mala. Ter que despachar e tal, que eu tive que despachar, inclusive, parece que eu tava adivinhando. Tive medo de vazar, mas eu acho que não ia vazar, não, mas fiquei com medo, sabe? Então, olha só a textura que lembra aqueles esfoliantes bem caros que a gente vê aí no Instagram, né? Isso aqui, gente, é uma coisa sensacional. Esse esfoliante aqui, ele tem açúcar. O cheiro maravilhoso, mas assim, essa linha não tem aquele cheiro extremamente forte. Então, Carol pensou nisso também, sabe? Para aquele momento do sono, que às vezes a pessoa não gosta de dormir assim, meu Deus, com quilos e quilos de cheiro, né? Então, esse esfoliante, ele tem açúcar e você espalha assim, sabe? É muito bom para quem tem foliculite, entendeu? E ele traz, assim, aquele sensorial também gostoso de nutrição no enxágue, sabe? Eu testei lá no dia da festa, eu fiquei assim, maravilhada.
temporada, lá no dia da feira também. Então, assim, aquele produto que realmente você passa, você sente assim, nossa, você tem aquela sensação de autocuidado, sabe? Maravilhoso. E assim, deixa eu te contar, né, que vem aqui também o hidratante que eu te mostrei. Vem o esfoliante e vem também o Body Splash, tá? O Body Splash delicioso, delicioso para você dormir, aquela fragrância confortável, mas chique ao mesmo tempo. E eu te digo, se tu usar tudo junto, minha amiga, vai ser elogio na certa, tá? Então não é aquele cheiro irritante, como eu falei aqui para vocês, né? Não é cheiro irritante, não é cheiro extremamente doce. Não, não é extremamente doce. O Black Opium sim, ele é bastante doce. Mas esse aqui, né, como é inspirado, olha, o cheiro de esfoliante sensacional. Aí traz aqui, ó. Ai, gente, que delícia, meu Deus. Falou em perfume, já sabe que eu gosto, né? Então, são quatro produtos no kit por menos de R$ 100. Tu acredita nisso? Não dá pra acreditar, porque só o esfoliante do caro lá, né? Mais de R$ 80, R$ 90. Isso hoje, né? Porque já custou 150 de lá, né? Que é aquele brasileiro aqui caríssimo. Então, gente, vale muito a pena isso aqui também. Então, vale muito a pena, gente, esse kit. Eu fiquei assim, realmente encantada. Eu achei que eu não ia ganhar. Então, já tava certa de comprar. Não na feira, porque eu fiquei com medo, né, da questão do transporte. Mas já tava certa de eu entrar lá no site e comprar. Então, além desses produtos aqui, a gente conheceu, né? No caso, eu conheci vários produtos que eu não conhecia da marca, né? Foi apresentado, o rapaz falou tudo lá, mostrou os outros esfoliantes, porque além dessa linha aqui de Carol, tem as outras linhas também. A linha de figo e chá branco já é certo que eu vou querer, no mínimo, ali o esfoliante. Não, acho que eu quero a linha completa, que vale a pena, né, gente? Assim, é um valor muito acessível. Então, é um cheiro, gente, delicioso. Aí tem também o de framboesa e vanila, tem o de limão. Ah, eu queria todos, né? Queria todos. Se eu tivesse, acho que eu tivesse lá, levado uma mala daquela da grande, com certeza eu teria comprado todos os kits, né, para não ter que esperar chegar. Mas assim, gente, tem tudo lá no site da Left, tá? Assim, o kit de Carol Kiyoko, por exemplo, de cabelo, é um kit que é frete grátis, então já é um valor com desconto, preço de fábrica mesmo. Então vale muito a pena, tá? Aproveite se você gosta da Carol, ou até mesmo se você nem gosta, mas você sabe, você quer aquele cabelo sem frizz. Então essa linha Vitra, ela tem muita essa ação anti-frizz pela ação aí da nutrição. Isso porque eu só usei um óleo, tá? Eu tô aqui louca. Eu vou fazer uma reconstrução aqui no meu cabelo, né? Como meu cabelo é bem cacheado, eu vou fazer uma reconstrução aqui, para poder voltar os meus cachos. E depois dessa reconstrução, com certeza vai ser o dia da Vitra Protect. Então, gente, assim, foi um evento. Foram eventos, né? Porque cada dia era um evento, né? Então, assim, foram dias maravilhosos que eu vivi. Foram horas maravilhosas. Apesar de eu estar longe da minha filha, da minha família, estar longe aqui de vocês, né? Entre aspas, né? Longe de vocês, do conteúdo. Teve inscrita que chegou lá, gente. Ela se emocionou tanto que eu quase choro também. Milena, você existe. Gente, isso para mim não tem preço. E aquilo que eu falo para vocês nunca serão números para mim. Vocês são pessoas, vocês são. É como se fosse assim. Eu tenho amigos, sabe? Muitas amigas, muitas amigas. Então, fico muito feliz aqui por essa parte boa da internet, né? Que a internet possibilita, né, esse tipo de convivência, esse tipo de relacionamento, né, que vai além da admiração profissional. Então, realmente, eu tô muito feliz, muito grata aqui, não só porque são produtos, tá, gente, mas assim, isso que eu tô falando para vocês é carinho, afeto, você sente amor, sabe, conexão. Então, realmente, assim, surreal. E tudo isso aqui, claro, é graças a vocês, né, porque eu poderia muito bem estar aí, sabe, só na fisioterapia e tal. Mas eu tô aqui com vocês, vocês estão aqui comigo e está me possibilitando, assim, realmente essa vivência, sabe, maravilhosa. Além de ter a vivência aqui com vocês, a vivência aí com pessoas, assim, que eu realmente tenho verdadeira admiração, né? Então, assim, gente, foi isso. E eu vou trazer com detalhes para vocês aqui a linha Vitra. Pode aguardar, né? Então, assim, ah, a Milena fala bem porque ganhou. Ah, a Milena fala. Não, vocês vão ver, né? Eu sempre mostro aqui o meu cabelo no canal. Eu sempre mostro aqui meu cabelo na câmera. Não tem como mentir, né? Então, enfim, gente. Então, vamos lá. Então, deixa eu mostrar aqui pra vocês também que eu ganhei lá. Eu já tava de olho, né? Porque você sabe que eu amo ampola. Quem é que não ama ampola, né, gente? Então, eu ganhei, assim, esse cronograma de ampolas da marca. Aí tem aqui, ó, a de nutrição, aí tem a de reconstrução, né? E tem a de hidratação. Então, assim, ó, muito fofinhas aqui, tudo de vidro, bem lindo. E aqui por último, né, vê só que coisa mais linda. Esse aqui eu não sei se vai estar à venda, mas eu acho que seria bem interessante a marca trazer à venda, especialmente para quando a gente vai para praia, a gente viaja, né, com mala de mão e tal. Então, olha só, o shampoo Vitra Protect
a máscara Vitra Protect e o shampoo Detox, né? Especialmente para quem tem cabelo oleoso, então para aquele cabelo que tá cheio de acúmulo, o shampoo Detox da Carol é realmente aquele shampoo Detox da alma, né? Então eu achei muito fofinho, olha só que coisa mais linda. Eu nem sei se vai estar à venda, mas se tiver, eu deixo aí para vocês, tá? Então eu vou deixar aqui o arroba de todo mundo, vou deixar o link aqui. Eu deixei passando imagens aí para vocês. É claro que tem muito mais informação do que isso, não dá para colocar tudo num vídeo, mas foi isso aqui, gente. Foi maravilhoso. Maravilhoso, tá? Muito obrigada às pessoas que foram lá, né? Que conversaram com a gente. Ai, gente, foi lindo. Claro que assim, na Beauty Fair, né? Além do lançamento Carol, eu vi outro lançamento, assim, que olha, deve ser do abalo, né? A Jéssica tava comigo, a gente foi lá no stand da Joico. Lembra que eu tinha feito aqui um vídeo pra vocês falando, né? Que o Joico tava meio apagadinha, pelo menos em relação, assim, à mídia, né? Que a gente convive aqui. Então, eles lançaram, gente, uma água lamelar. Não, não pode falar água lamelar, né? Porque na realidade a água lamelar é uma patente. Foi lançada essa, entre aspas, água lamelar, né, esse produto, essa máscara, né, no caso, essa máscara líquida, na linha Defy Damage. Então, achei que foi assim, um acerto, deve ser um acerto realmente incrível. A linha Defy Damage é uma, assim, uma das linhas que eu mais amo na Joico. É uma linha que é pouco falada, é uma linha que é indicada para cabelos porosos, para cabelos que são descoloridos, coloridos, né? Geralmente, cabelos que têm tendência a ter alta porosidade. Então, quando eu vi aquele produto, Jéssica! Lançaram água lamelar, máscara líquida aqui na Joico, enfim, gente. Então deve custar os olhos da cara, né? O rim, enfim. Mas depois eu vou ver, né? Vou adquirir para poder contar aqui para vocês. Realmente deve ser uma experiência surreal. A gente sabe que Joico, assim, quando eu falo tá apagadinha, não é que não presta, né, gente? O produto, né, continua sendo aquela coisa sensacional. Mas assim, eu falo em relação à divulgação, né, e tal. Aí sempre que tem um lançamento, aí a marca volta, né? Então, tô louca pra testar esse produto, né, gente? E o que foi que eu vi mais? Vi muita coisa lá, assim, mas eu não fiquei indo em todos os stands, gente. Não tinha condições de entrar em nenhum stand. Eu acho que eu entrei o quê? Eu entrei na loja, consegui entrar na loja da Ikezaki. Tinha duas lojas. Uma tava totalmente, não dava pra entrar, que era a loja que tinha produtos profissionais como Vela, L'Oréal, não sei o que, não dava para entrar em nenhum lugar. Vocês têm noção que não dava para entrar em nenhum lugar, minha gente do céu. Tinha uma área lá que era parte de reuniões e tal, né, de negociação, e tinha a parte realmente de compras. A parte de compras era muito longe, muito longe. Então, assim, eu fiquei, passei pela escala, né, vi que tinha lançamento lá de morango, uva, banana, não sei o que, então é um negócio bem frutíficos, bem assim, frutíferos, né? Então, não cheirei nada, não dava, gente, não dava, você não tem noção. Eles fizeram assim, ó, na parte de fora, um negócio bem morangudo lá pra tirar foto, uva, mas não dava pra tirar foto, não dava pra fazer nada. Você não via o chão da feira. Tanta gente que tem isso no sábado. No domingo tava bem pior, assim, no sentido de ter muita gente mesmo. Então, tinha. Esse ano, né, foi mais fechado, foi realmente para quem é profissional, né, e tal. Você tinha que colocar lá, né, seus dados, enfim. Aí a parte dos influencers também, né? Então, assim, já foi um pouco mais filtrado, né? Então, assim, não era que a pessoa chegar e já entra de bolo, mano. Tinha que estar todo mundo lá, cadastrado, tudo bonitinho, tudo certinho. Mas, assim, eu gostei da organização do evento. Só realmente, assim, que realmente feira é aquela coisa, né? É muita gente. Conheci Sara Honorato também, gente. Sarinha, ô, gente, ela é tão baixinha, mas tão linda, tão fofa. Então, enfim, né? Queria ter visto mais coisas, mas realmente era infinitamente enorme aquilo ali. E não dá pra ficar andando. Meu pé até agora tá doendo. Eu tô aqui com a cara de ressaca ainda, porque ainda não me recuperei. Porque a gente, é muita informação, é muita luz, é a gente falando, não sei o que, é barulho, é a gente fazendo conteúdo. Então, assim, foi bem cansativo, mas foi realmente experiência maravilhosa. Então foi esse aqui o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like, né? Compartilha aí pra ajudar no crescimento do canal. E se você tá chegando aqui agora no meu canal, seja muito bem-vindo. Se inscreva, que eu tenho certeza que você vai gostar muito do meu conteúdo. Mais uma vez, gente, muito obrigada por assistir. Um super beijo. Até o próximo vídeo. Tchau!